alfaiete. Tem ali atrás. Ali atrás. Então eu vou ligar o alfaiete para vocês verem. É muito silencioso, né? Só tá ventinho, né? Tá bom. Tá indo. Olha, eu tô diminuindo a velocidade dele. Agora eu desliguei ele e tem a grade dele. Vou mostrar. Só que ele é 220. Só para desligar ele no 220. Quando ele é 220, ó. 220. Então, eu tenho medo de forçar o motor, sabe? Então, ó. Aqui, ó. Olha o botão dele aqui, ó. Desliga, desliga. Então, ele é bonito, né? Só que ele só liga no 220. Ele também liga em outra tomada, né? Então, gente, eu vou ligar ele. 1, 2, 3, 4, 5. Vai! É a mágica dele. É a minha mágica. Então, o botão dele é atrás. O botão dele é atrás, eu não sabia que era atrás. Ó, gente. Tá. 1, 2, 3 e já. Espera. Eu quero que ele fique chiliquento, sabe? Então, ó. Ó a mágica dele. Ele faz ventinho, ó. Ele é silencioso, só que ele gira muito rápido. Ele gira muito rápido, você sabia, gente? Ó. Pronto? Ele gira ao contrário, gente. Girar ao contrário. Tá vendo, ó? Ó. Ó. Deixa ele parar, aí vocês vão ver. Gira para o outro lado. Gira para aquele lado ali, ó. Viu? Ele gira para o outro lado. Então, gente, o banhete é muito bom. Tem a gradinha dele, tem a hélice dele, não salta, porque tem um negocinho, sabe? Então, beleza, tchau, beijo, vou ligar.